ataque, mas entra e entra bem os golpes da Michelle Ângelo. Galera, tá ligado, tá acompanhando, chute alto, pegou na guarda da marreta, chute frontal da marreta, é a resposta da lutadora do Guarujá. Chute na linha de cintura, e a resposta entrou, o Jets, sentiu a marreta, tá aí, tá aí. Foi pro chão a marreta. Quem entrou, ela sentiu, aí veio um direto, olha só, direto de direita, esquerda, e aí o swingão entrou direto no queixo, e pra fechar também, um cruzinho. Sem contestação, ó, vamos gritou, ver de novo. Gritou. Primeiro pegou bem, o terceiro principal, olha onde pega. Pega ali embaixo da orelha, na ponta aqui da cabeça. Valley trying to utilize some of that south side boxing pedigree. Nice left hand lands. That right hand wobbled Penfield. Oh, and another the right one goes. Follows. That's and that's it. Tiana Valley with a second round KO. Hand lands. That right hand wobbled Penfield. Oh, and another the right one goes. Follows. That's it. Tiana Valley. Wobbled Penfield.在这个自由搏击的比赛规则中，其实摔倒也是不扣分的，不得分。那其实裁判在遇到这种状况，其实有时候蛮累的，因为他要赶快把两个人在还没跌倒之前呢，把他救起来。有时候他担心选手受伤。哎呀，难道会 KO 了吗？这个 KO 有点直接倒地了，太重。